Propaganda e Negócios. Apoio é SPM. Quem faz, transforma. Apresentação, Décio Clemente. Olá, hoje o programa Propaganda e Negócios está aqui na Agnello Comunicação para conversar com Agnello Pacheco, um dos grandes nomes da propaganda brasileira. Volto já. Pois é, estamos aqui ao lado de Agnello Pacheco. Agnello, muito obrigado por sua atenção e nos receber aqui na tua casa. É uma satisfação enorme participar do seu programa. Sabe que eu te conheço há muito tempo, mas claro. Eu queria saber como é que você começou na propaganda. Você é mineiro, foi criado no Rio de Janeiro. Como é que você começou na propaganda? Eu nasci no Rio ao contrário. E mudei para Minas. Isso. Eu, numa luta danada, eu precisava trabalhar, apareceu um concurso para escolher um ator para fazer o namoradinho da Anne Frank. No diário de Anne Frank, de uma peça. Como era muito tímido e magrinho, fazia o tal de Peter. Eu passei no teste. Passei no teste, e aí logo em seguida vi uma peça chamada O Muro, do Jean Paul Sartre, que o menino perde toda a família. Aí me puseram. Mas eu não sabia interpretar, eu já era ator, mas eu fiquei travado quando acabou, tiveram que me carregar porque eu estava tão tenso. Aí, estava na televisão, eu falei, poxa vida, mas não aparece papel para jovem, né? Aí eu descobri que tinha um cara que escrevia um programa chamado Arquivo Policial, preguiçoso. Aí eu descobri um livro de contos policiais do início do século XX, né? Aí eu comecei a adaptar e escrevi para um garoto da minha idade, pedi para ele me escalar. Aí eu comecei a escrever para televisão. Aí boa tática, hein? Fui escrevendo para televisão. Aí fui escrevendo uma, escrevendo outra. Aí as coisas começaram a acontecer. Eu criei, junto com um amigo meu, um programa chamado Trapalhadas e Trapalhões, antes dos Trapalhões. Criei Marus e Apuros com três marinheiros. Aí comecei a escrever novela também, tudo. Eu tô na televisão com 16 anos, 17 anos. Tinham três caras, pra mim eram velhos, né? 35 anos executivos. Menino, você tá sabendo que você cria coisas diferentes aí? Nós queríamos que você criasse um comercial para lavar-roupa Bendix Pequina. Quanto tempo? É um minuto. Eu fazia com 20, né? Quanto tempo demora? Ah, uns 3 dias eu posso entregar. Eles passaram lá, quando eu mostrei, criei o comercial, eram 4 mulheres vestidas de Beatles, cantando Help do lado de um tanque. Loucura pra época. O cara falou, pô, isso é muito doido, mas vamos levar pra São Paulo e vamos ver. Vamos ver o que vai dar. 2 meses depois eles voltaram e me pagaram o que eu ganhava um ano na televisão. É mesmo? De cachê. Aí começaram a chegar os pedidos. Então, a minha origem publicitária era de televisão. É por isso que às vezes eu não vim do gráfico, eu não vim do título, eu vim da televisão. Eu nasci dentro da televisão, fazendo tudo isso. Então isso me ajudou muito a dirigir programas, me ajudou muito a escrever, né? Falar a linguagem das pessoas, entender a evolução do público. E a televisão é o negócio mais democrático que existe. É. Todos são iguais dentro da televisão. Então isso me ensinou também muito. Eu cresci dentro da televisão muito pequeno, muito novinho. É, eu tinha 15 anos, aquela lei de Francisco, de ter uns 25 anos. Ela falava, senta aqui no colinho da Leide. Eu sentava naquela bela das coxas, porque eu tinha 15 anos. E você começou assim a trabalhar em agências, assim, naquela época já, não? Não, aí apareceu uma proposta para ir para a Norton Publicidade. Eu vi que o teatro estava começando a diminuir muito, chegando nos tapes de São Paulo e Minas, estava diminuindo muito a oportunidade. Apareceu a chance de ir para a Norton Publicidade. Foi onde eu pude começar. Porque a Norton é o seguinte, era um redator, era a rádio e TV que criava. Então tinha clientes enormes, né? Varejo pesado. Então aquilo foi me dando um campo maior. Geraldo Alonso, né? Geraldo Alonso, São Paulo. Eu estava na Norton Belo Horizonte. Aí eu comecei a fazer campanhas para a Mesbla. A Mesbla era o maior cliente nacional da Norton. Eu fiz uma campanha na Mesbla, quem tem mãe vai à Mesbla. Ele pegou aqui em São Paulo, aí começaram a aparecer as coisas, aí o Neil Ferreira ficou de olho, falou, esse menino lá em Minas é bom, hein? Cuidado com ele. Clemente, eu devia ganhar na época, quase de quanto eu ganhava assim, 90,
ou 100 reais. O munheca do diretor da Norte me chama e fala: olha, hoje uma hora só para ganhar 2 mil a partir de mês. O quê? 20 vezes? Eu estava preparando a minha vida para viver com 100 reais. Foi para dizer que nunca mais eu precisei de dinheiro na minha vida. Aquele dia mudou a minha vida inteira. Eu guardo mesmo. Nunca mais eu precisei de dinheiro na minha vida. Eu estava preparando para viver com 100 por mês. Para chegar a 2 mil? Nossa, o Neil segurou o Neil, foi muito importante na minha cabeça, na minha carreira, no Neil Ferreira. Agora, essa tua história, você tem um raciocínio que ainda puxa o teatro, né? Eu lembro daquele comercial do Banespa, dos velhinhos, não é isso? Do Natal, do Papai Noel. Aquela história é muito bonita. Me conta a história. É um pouco de teatro aquilo. Aquilo teve uma curiosidade. Me fala tudo sobre esse comercial. Aquilo é o seguinte. Houve um ano internacional da criança, todo mundo anunciou. Como o velho não compra, ninguém anunciava. E o Banespa tinha liberdade de criar o comercial que eu quisesse no fim do ano. Os presidentes sempre gostavam disso. E aí eu pensei assim, ninguém nunca fez nada por velhos, porra. Eu vou pegar uma câmera e vou perguntar para eles, eu vou dirigir e perguntar, o que é Papai Noel para você? Velhos mesmo, 85 anos, 90. Aí fomos primeiro filmar na casa dos artistas. Muito, muito deprimente. Aquelas artistas começam a mostrar os álbuns, que elas eram bonitas. Fica muito para baixo. Aí me disseram que tinha um asilo aqui em Taubaté com 150 velhinhos. Estava um dia meio chuvoso e tal. Fui lá para gravar os velhinhos. Colocava o velhinho e falava, quer o Papai Noel para você? Aí eles falavam e tal. Teve um que na hora eu não cortei. Por isso eu falei assim, Papai Noel, Papai Noel. Qualquer um teria cortado. Eu não me lembro mais. Emocionante mesmo. Aí entrevistamos vários, o comercial vai pro ar. Por isso que eu considero esse comercial o maior prêmio da minha vida. Esse comercial vai pro ar, passa em São Paulo, no Rio. E um gerente do banco, do Banespa, no Rio. Nós estamos vendo as cenas. É procurado por quatro mulheres, né, desesperadas, porque encontraram o pai, que estava sumido. No comercial? No comercial, há mais de 10 anos. Ele pegou um ônibus no Rio, desceu no meio da estrada, veio correndo em Taubaté, e as filhas reencontraram o pai. Então aquilo para mim foi uma coisa muito. É um que fala assim, Papai Noel vermelhão, barba branca. Então, eu acho que aquele ali foi um momento feliz da minha vida, porque... Um dos primeiros grandes assim, comerciais de sucesso, não dos primeiros que você fez, mas te marcou muito isso, né? Marcou muito, marcou. Porque é diferente, meu. Emocionalmente. É. Marcou, porque eu fui parar nesse asilo em Taubaté, se eu estive na casa dos artistas, né? A vida conduz você para as coisas boas. Então eu achei que aquilo foi muito bom para mim. Estar com você é sempre muito bom e o tempo passa rápido. Os primeiros 15 minutos já se esgotaram. Mas estar com você também é bom. E falar de uma coisa que eu amo, né? Porque eu acho o seguinte, eu estou escrevendo fechando meu livro já. Publicidade tem que ter paixão. É um livro onde eu faço casos de clientes impossíveis, que não é possível suportar um cliente como aquele. Então eu conto casos impossíveis. Tinha um cliente chamado Magnesita, que demorou 4 anos para aprovar um folheto. Quando o cara chegou para aprovar no final, ele subiu em cima da mesa com o envelope, jogou. Falei, o que você faz? Falou, não, para ver se o carteiro suporta. Aí ele abriu o folheto e começou. Pá, pá, pá. Qual o número de canhotos que tem no Brasil? Porque o canhoto vê assim. Falei, acabou, né? E não fez. E ele está nesse livro. Bom. Você vai me contar mais histórias no segundo bloco. Grande Agnello Pacheco, volta já.